Amor, tá precisando comprar mais hastes flexíveis de plástico algodão nas pontas, hein? E filho, caiu, foi? Aí teve que botar esse curativo adesivo pra pequenos ferimentos, né? Pessoal, alguém pegou meu bloquinho de papel amarelo com adesivo de fácil remoção? Quando uma marca vira sinônimo do que faz, não adianta chamar de outro jeito. Encomenda Expressa tem nome. Só Sedex é Sedex. Dona Isis, manda pro Sedex. Claro. Sedex.